família! Pô, não ia nem gravar, velho, mas o brother aqui, moço, eu nem conheço o cara, né, bicho, mas o cara tá no aperto, né, velho? E a gente aqui com a motociclista, mano, a gente um ajuda o outro, tá ligado? Devagarzinho que a gente ajuda o amigo, né, velho? Nunca reboquei ninguém também, mas assim, mano, uma hora eu posso precisar também, né, velho? Devagarzinho que a gente vai ajudando o brother. Você que anda de moto aí, ó, tá ligado? Vê alguém assim no perrengue, velho, dá uma força, né, velho? Que aqui é tudo uma família só, bicho. Já tem um posto bem aqui, ó. Bora, fiel. Valeu, família. Tamo junto, velho. É isso aí, entendeu, galera? Não conheço o cara, mas nem por isso eu vou deixar de ajudar, né, velho? E se fosse eu? Se fosse alguém querendo me ajudar? Tá ligado? Essa é a visão, para lá. Essa é a visão, um ajudando o outro, tá ligado? Então é isso, velho.